tá ali na mão. Ficou tudo feliz. Minha mãe é uma felicidade. Descarrega, descarrega, descarrega. Descarrega, velho. Pra quê? Descarrega. Olha o cara virando lá. Pera, xuxa do baiano. Ai, fala como elas são. Falar, como é que vocês fazem, como é que é Cerol? Porque lá nos Estados Unidos não tem negócio de Cerol. É só a pipa, né? É só a pipa, eles soltam pipa. São pipa grande, não são pipinha pequena que faz essas manobras. Lá solta pipa também? É, solta, mas tipo aqueles pipão personalizados, sabe? São pipão grandão. E se cortar, tem como cortar um outro? Mas é feio. Corta, não. Mas é... Vai, olha os caras aí, né?